my gosh! Queria te parabenizar que você veio de táxi, a gente tá fazendo uma ação do Detran, quem sabe ser na vida depois de ver. E a gente apoia essa sua iniciativa de você vir de táxi, quer dizer que você não vai misturar o álcool, não vai voltar dirigindo. A campanha é muito legal, é legal que conscientiza a galera que gosta de sair pra balada, curtir, que vai beber uma, pega o táxi, não precisa se preocupar em dirigir e ainda chega em casa segura. Adorei, fiquei até impressionado na hora que eu cheguei, me senti a celebridade, entendeu? Muito legal fazer essa campanha na frente da boate, porque é de responsabilidade mesmo, não beber pra dirigir. Eu acho uma campanha muito legal que o Detran tá fazendo. Conscientização disso é bacana pra gente que é jovem. Sabendo que tá tomando uma cerveja, né? Já prevenir, já vim de táxi. A gente chega, já se sente uma celebridade. É um bom incentivo aos jovens pra poder andar de táxi e não misturar a bebida com direção. Gostei muito dessa campanha, sempre ando de táxi. Essa campanha tá ajudando a nossa população, né? É mais seguro, é mais tranquilo. A campanha educativa, né? Que sempre é benéfica a toda a sociedade, né? Não misture bebida com volante. Penso assim porque eu tenho amor à minha vida e pela minha família. É melhor vir de táxi, né, gente? Se beber, vá de táxi. Quem sabe beber? Não dirige depois de beber.